Olá pessoal, hoje a dica é esse enfeite para a festa junina. Quem quiser também pode usar ele para colocar algum alimento aqui dentro ou colar o convite da festa junina aqui dentro, fica bem legal. É um enfeite bem versátil para o que vocês desejarem. Para os moldes vamos precisar, eu utilizei 8 rolinhos de EVA fininho. No caso foi uma tira dessa, medindo 10 por 3,5. Enrolei todas elas, essa eu vou enrolar pra vocês, é bem simples de fazer. Pressionei ela assim. Passei aqui bem na pontinha a cola quente. Apertei pra fazer um leve rolinho. Certo? Então, uma parte é essa. Bem simples de fazer. Quem não quiser fazer com rolinho de EVA, pode utilizar palito de sorvete também, que fica um efeito bem legal. O modelo das chamas são feito em 3 cores, que eu vou estar disponibilizando o molde para vocês. E aí a montagem também é bem simples, não tem segredo. Vou colocar um pouquinho mais acima para sobressair. E a vermelha por último. Mais abaixo para sobressair as 3 cores. E a minha base, que mede 9 por 9. E eu começo a colar os rolinhos, intercalando eles nos lados, sempre de frente um com o outro. Então, eu vou começar dessa forma. Sempre cruzando eles um com o outro, vai passar mesmo, é essa a ideia. Depois, a gente começa a fazer os lados. Sempre cruzando eles para dar um efeitinho bem legal. Essa parte do fechamento do rolinho, se vocês observarem, eu tô deixando ela concentrada na parte de dentro do enfeite, para dar um acabamento bonito do lado de fora, não ficar mostrando muito. E aí, a minha base foi finalizada. Depois, não tem muito segredo, a gente vai começar a concentrar as chamas aqui dentro. Eu marco com lápis aqui onde mais ou menos vai encontrar. Depois eu passo a cola só para poder fixar a minha chama e não ter o risco dela cair ou soltar. E pressiono ela assim, para fixar no meu EVA. Certo? A mesma coisa do outro lado. Encaixo, risco. Passo um pouquinho de cola, encaixo aqui, pressiono um pouquinho e vai dando um acabamento. Bem simples, prático, você tem uma ótima lembrancinha ou enfeite, também pode mandar como lembrancinha. Se desejar, fica a critério da utilidade a qual você vai utilizar. E aqui eu finalizei a peça. Ficou assim. Espero que vocês tenham gostado de mais essa dica. Não esqueçam de deixar o seu joinha, curtir o nosso canal e compartilhar o nosso vídeo. Beijinhos e até a próxima!